De 83 a 85, Agnaldo Montilha teve uma passagem pelo profissional do Operário de Várzea Grande. Com a mudança para Pontes Lacerda, Agnaldo Montilha mostrou seu talento na equipe amadora de Pontes Lacerda, o Operário do saudoso Chico Barros. Além de jogar pelo Operário, Agnaldo Montilha também bateu um bolão na seleção Pontes Lacerdense em vários confrontos. Já na década de 90, ele foi um dos idealizadores da criação da equipe do Pé de Chumbo. E de lá para cá, são mais de duas décadas de história no futebol de Pontes Lacerda. Em 95, essa equipe que tinha o camisa 10 Agnaldo fez um jogo histórico contra a equipe Master do Operário de Várzea Grande. A equipe do Pé de Chumbo tinha sido campeã aquele ano da categoria Master e recebeu a visita ilustre da equipe Master do Operário de Várzea Grande. O Bife, você chegou a bater bola com ele como profissional? Ele já estava passando, né? Só estava chegando, mas tive o prazer muito grande na categoria de Júnior. Várias vezes treinamos junto. Participei do aniversário das duas filhas dele na época, como garçom. Teve duas vezes aqui na minha casa. Fizemos uma grande amizade. Esse jogo só foi possível através do nosso relacionamento. Enfim, tenho orgulho de ter trazido em Pão Lacerda o maior jogador de todos os tempos do estado de Mato Grosso. Eu vou fazer o convite do atleta Agnaldo Montilha, que fez de tudo para que esse jogo se realizasse. Através da sua amizade com todos os jogadores do Operário, em geral do pessoal de Cuiabá. Eu chamo o Agnaldo para que entregue essa medalha aqui ao Bife, né, com um grande atleta, não só de Mato Grosso, como também nacional e até internacional. Então, Agnaldo, que faça a entrega. Eu não tenho nem como agradecer. Fico muito lisonjeado, satisfeitíssimo. E esse aqui eu acho que não é só eu que mereço uma medalha dessa, como toda a rapaziada do Tricolor e mesmo aqueles veteranos igual a nós aqui. Fico muito agradecido. E de lá para cá, já são 23 anos de muita história para contar daquele jogo que terminou em 0 a 0. Na próxima sexta-feira, Agnaldo Montilha terá a oportunidade de reviver parte desse momento. Ele foi convocado para integrar a seleção de Mato Grosso, que fará um jogo beneficente em Porto Seguro, na Bahia, nesta sexta-feira. A equipe adversária, o Clube dos 40. Como é que você está revivendo esses momentos? Ô Celso, é verdade, cara. Obrigado. Acho que é um reconhecimento, né? Não pelo futebol que eu estou jogando hoje, né? Mas por tudo que a gente fez, procura fazer aí para os companheiros, ao longo aí desses 40 anos de praticando futebol. E tive o prazer, né, de fundar ser um dos fundadores do Chumbinho, do Pé de Chumbo, do Chumbo Vô e agora do Talento Chumbo, né? Quarta geração. E tive essa honra de receber o convite do pessoal que fez aí a festa aí nos gramados do estado de Mato Grosso e região. E fiquei feliz com esse convite. E dia 20 agora a gente joga em Porto Seguro. O atleta Master, que já atuou como jogador e treinador, relembra com carinho os momentos vividos neste mundo da bola. Nestas imagens, o reconhecimento dos amigos pelo gol de placa de autoria do mesmo. Ninguém tem as imagens, mas segundo o certificado, foi um belo gol, digno de homenagem. Segundo Montilha, esse convite para participar desse jogo amistoso serviu também para levantar um pouco deste arquivo pessoal. Momentos inesquecíveis. E todo esse material, realmente tem muita coisa relacionada ao futebol, fiquei muito feliz, muitos amigos que do coração mesmo que não está mais conosco, muitos estão ainda e a gente fica feliz de ter feito uma história junto. Daquele time de 95 que aqui esteve, quantos vão para esse amistoso de sexta-feira? Acho que o Jota Alves vai, eu acho que o Márcio também, que jogou no Japão. Enfim, daquela época, né? Mas tem grandes outros nomes mais atuais agora que vão fazer parte desse jogo beneficente dia 20 na Bahia. Agora, Aguinaldo, falando do futebol, você que tem construído uma grande história com a campanha Faça Uma Criança Feliz neste Natal. Quando você olha para a campanha, tudo parte de um jogo de futebol?
assim, fiquei muito feliz porque foi onde tudo se iniciou e tudo através do futebol. E aí, como é que está o Agnaldo para esse amistoso? É verdade, você tem feito aí alguns treinamentos aí particular, meio escondido, mas assim, na verdade é mais festa mesmo. Eles querem me, fizeram essa homenagem para mim, por ter trazido duas vezes aqui a equipe do Operário aqui, inclusive na Série B do Campeonato Brasileiro, time principal, e depois eu trouxe todas essas férias aí que fez a história do nosso futebol. Mas estou treinando, batendo uma bolinha, acho que uns 5 minutos eu consigo correr bem lá.